What? Got drinks. Bom dia, malta. Hoje é sábado, dia... não sei, um minuto. Hoje é dia 9 de dezembro e eu pensei que seria engraçado levar-vos comigo hoje. Não sei bem o que é que vou fazer, sendo bem sincero. Só sei que vou à Baixa, a um evento com outra amiga minha. Mas é isso, já estou completamente despachado, vou fazer um outfit check para vocês verem, mas já tomei banho, já fiz skincare e já fiz toda essa produção. Enfim, olhem, troquei de roupa, não troquei completamente, só troquei esta blusa porque esta suéte está muito mais confortável do que a blusa de malha, então troquei para esta suéte com capuz porque também é sábado, algo mais chill, e depois calças de ganga e Adidas Samba. Não há nada de mais mesmo, é só algo para estar confortável para estudar e andar um pouco. Queria também ainda fazer um haul das coisas que eu comprei ontem. Foram só duas coisas, mas eu acho super interessantes, por isso vou mostrar. A primeira coisa foi Pimple Patches. Eu nunca tinha visto isto à venda, eu já andava à procura disto há imenso tempo. E eu encontrei na Normal, mas são um bocado caros, não vou mentir. Uma coisinha destas custa 3,70€, mas... eles são super engraçados e eu por acaso usei hoje à noite e dá para ver, tipo, já não está, tipo, já desapareceu praticamente todo, portanto acho que até valeu o dinheiro. A outra coisa foi, eu não sei se vocês sabem, mas se não sabem, ficam a saber, eu tenho um problema com café e então eu tenho sempre muitas coisas para adicionar nos cafés. E eu já tinha provado um destes xaropes da Normal também, que era o de baunilha, mas eu agora comprei este, que é o de Salted Caramel. E este é sugar free, ou seja, até me senti um pouco mais fit, porque assim, o outro que eu tinha que era de baunilha era o próprio açúcar. Tipo, aqui literalmente vocês metiam uma gota, o vosso café parecia que vocês estavam a meter um pacote de açúcar na boca. Mas olhem, enfim, vou almoçar porque já é praticamente 1 da tarde e eu tenho que almoçar porque depois vou sair, como vos disse, e vou ainda estudar. Portanto, para o cérebro estar em funcionamento, é melhor eu comer algo. Vou fazer avocado toast. Porque é sempre o mais básico de fazer, é rápido, é fácil e é very good. Então, malta, já almocei e troquei de roupa outra vez porque não estava a gostar da outra suéte, mas vou sair agora de casa. São... nem sei que horas são, sendo bem sincero. São 3:15, nem é assim tão tarde. Mas vou-me embora agora e... vamos onde? O Tea Talk. O Tea Talk, que é um café de tipo bubble tea, não sei o quê, porque vai haver um evento hoje... e eu vou acompanhar a Carol, portanto, é isso. Oi, mãe.
malta. Hello. Já estamos no evento. Vou deixar escrito no ecrã o nome do sítio, porque não. Dá-me a aborrecer agora dizer. Tea Talk, mas eu vou deixar escrito na mesma, pode-se perceber mal. Mas é isso. Nós já pedimos as bebidas, estamos à espera que elas venham. E pediste o quê? Um smoothie de manga com queijo. Eu pedi milk tea com tapioca. Eu não faço ideia, gente, não sei se quer provar estas coisas. Foi só mesmo tipo para provar o básico da primeira vez, porque era a única coisa mais básica que havia. Porque havia coisas com queijo. Eu estava tipo. Mas é cream cheese. Ok, mas é que as não é mesmo, eu estava tipo não. Portanto é isso. Acho que está a começar a chover, mas pronto, whatever. Sim, eu sou uma influência mesmo. Oi malta, já temos as bebidas. Está com uma barulheira imensa. Mas já fomos lá acima ao evento. Olhem o que é que a Carol me fez vir. Explica o que é que está a passar aqui. Não, isto é um cup sleeve. O Jean fez anos, a semana passada. E então é uma festa para celebrar o aniversário dele. Dos BTS. Onde temos as bebidas e depois vem um cup sleeve e um photocard. Estão as meninas lá em cima a vender coisas. Eu posso mostrar se elas quiserem. Vamos lá em cima. Vamos lá em cima, esperem. Então lá, estamos no evento. Vou mostrar-vos as coisinhas. São, olha. Queres dentro da loja? Que eu depois escrevo. Olha. Vou deixar escrito no ecrã de qualquer das formas. Olha, queres aparecer também? Queres uma promotion à tua store? Queres uma promotion à tua store? Gente, aparecer mais gente. Olha, vai, diz aí. Mostra as coisinhas. Ah, é para mostrar as minhas coisas. Podes mostrar, vai. Já não tem muita coisa, mas. Top models, à mão. Tinha o. Agora queria pedir aqui uma foto dos kids e há uma foto que eles têm bem fixe, era a foto do passaporte que ele tem. O nome deles é aquele? Sim. É este o nome, vou deixar escrito no ecrã anyways. Venham aqui comprar as coisas, que elas são todas muito fofas. Oi malta, viemos ao mercado asiático porque é agora vamos fazer uma ramen night e vamos comprar ramen para fazer e vamos ver um K-drama hoje. Nós temos bem que parar tipo, de gastar dinheiro em merdas porque nós não paramos quietos com o cu em casa. Juro. Tipo, literally, nós estamos sempre a sair todas as semanas. Alguém tenta nos parar. Quando a Macari bater o zero, nós logo paramos. Tem este, mas tem de ser picante. Ah, pois. Eu nem sequer sei, não percebo nada disto. Qual é que tu queres levar? O que é que é? Oh my god, há coisas sem ser ramen, ok. Mas, tipo estas cenas aqui. Eu gosto muito, aquele é muito picante. Ah, eu sei, este aqui eu já experimentei, foi deste aqui que fui da rasta para cima. E olha, uma vez comprei isto aqui, acho que foi este aqui. Ah, não, foi este em preto e eu tipo, literalmente fui da rasta para cima. Mas há este aqui em baixo também que não, acho que não são realmente, outra coisa. Parecem topos. Spicy. Podes dar um mukbang para o TikTok também. Spicy beef. Podes dar um mukbang para o TikTok também, Carol. Podes dar um mukbang também. Gente. Depois vão ao meu TikTok, vou fazer um mukbang hoje com a Carol a fazer as ceninhas, porque vai ficar top. Eu já mostro o que é que a gente comprou. Já estamos em casa. Fazer um haul deste saco que está encharcado, por sinal. Vamos fazer um haul das coisas que nós comprámos. Nós vamos a dois sítios. São os dois onde? Um é no Bulhão. São os mercados Xé. Um é no Bulhão e outro é na Praça da República, acho eu. Okay. Um é no Bulhão, outro é na Praça da República. Então, primeira coisa que nós estávamos sempre a ver, nós tivemos que trazer foi natto, whatever. Mas eu não sabia que isto era congelado. Não. Estava congelado, mas nós trouxemos, havia este e havia com salsa, mas nós trouxemos o normal. Ora, se vocês estiverem a ver uma bola nos meus olhos, é porque é a ring light, porque está de noite, como podem calcular. São 8 da noite, então. Puxa. Então, vocês. Está de noite, então tivemos que vir aqui à casa da Carol ligar o ring light. Mas pronto, natto. Depois o que aconteceu? O natto não dava 5€, então nós pagámos no Liban, comprámos o quê? Este, que é o Jean Hammond Mild, que a Carol diz que este é o que ela costuma comer. Isto é sabor de quê? De nada. De nada, gente. É sabor. Sabe a água, se alguém perguntar. Eu faço isso com leite. Depois. Eu trouxe... Fazes com leite? Yeah. Slay girl. Oh my god. Depois eu trouxe este, que é o de kimchi ramen.
que deve ser para eu ir da rasta para cima com isto, porque isto deve ser picante e eu não tolero picante, mas pronto. Depois, eu trouxe mais algumas chininhas, porque eu queria experimentar. Trouxe kimchi mesmo. Este é o normal, acho eu. Não tem nada adicionado. Depois trouxe este bolinho, que eu não sei o que é, só que isto é aquelas coisas que para dar 5€, estão a ver? Depois trouxe outra coisa daquelas, diferente no caso, que foi esta aqui. Está a focar, pera. Esta. Eu nem sei se isto eu vou focar até agora, mas pronto. E depois trouxe isto, que eu na minha cabeça o que é que isto era? Um doce, um sugos, não gente, é uma salsicha mesmo. É uma salsicha. E depois, por final, trouxe uma destas bebidas que eu também já tinha visto naquelas convenience stores, que é esta de manga. Olhem o blogger. Blogger, vlogger, whatever. Com a mão. Estão a sentir? Mas pronto. Que é de manga, com pedaços. E pronto, olhem. Nós vamos fazer algumas destas coisas, ou a maioria delas, acho eu, hoje. Mas não vai ficar aqui, porque eu vou gravar um mukbang. A falar e a responder umas coisas. Mano, eu estou tão vermelho. Socorro. Porquê é que a câmera está tão vermelha? Mas, como eu estava a dizer, vou gravar um mukbang com estas coisas. Portanto, isso vai ser no outro vídeo. Não vai ser neste. E é isso. Não tenho muito mais coisa a dizer, não?